Maternal 2. Hoje a tia Vanessa vai contar outra historinha de festa junina. E o nome dela é A Lenda da Fogueira de São João. Vamos cantar a música? Olhos de coruja, orelhas de elefante. Essa historinha é muito interessante. Reza a lenda que existiam duas amigas, Maria e Isabel. E elas gostavam muito de conversar, mas moravam muito distantes umas das outras. Um dia, Isabel foi na casa de Maria e falou assim: Amiga, eu estou esperando um bebê. Ele vai se chamar João Batista. Meu Deus, amiga, que legal! Tô muito feliz. Mas peraí, como é que eu vou saber quando ele nascer? Não se preocupe, eu irei pedir que acendam uma fogueira muito grande e de longe você vai ver a fumaça e vai saber que João nasceu, tá bom? E aí, certo dia, Maria estava estendendo a roupa quando viu de longe uma fumaceira. Era uma fogueira muito grande. E aí ela lembrou do que Isabel falou e correu até a casa dela. Quando chegou lá, ela encontrou um lindo bebezinho nos braços de Isabel. Olha, João Batista nasceu! Que bebê mais lindo! Eu estou muito feliz! E aí, eles dançaram lindamente aquela música assim, ó. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. E João nasceu no dia 24 de junho. Gostaram da história, Maternal 2? Um beijo!